Olá, bom dia. Bem-vindos à nossa meditação. Hoje é dia 26 de agosto. A minha leitura de hoje se encontra em Provérbios, capítulo 15, e verso 13. A alegria do coração transparece no rosto, mas o coração angustiado oprime o espírito. Você já deve ter passado por situações em que você está tão triste, você está passando por tantas dificuldades que você nem precisa falar, as pessoas vão ver que você não está bem. Não existe fórmula mágica, mas existe uma fórmula de muito poder que Deus nos dá para transformar o nosso coração. E estamos falando, inclusive, sobre já falamos sobre a importância de termos o coração transformado para termos lábios transformados. Aqui não ele não só está falando dos lábios, mas de, de todo o rosto, falando de essa, o rosto é essa essa janela, não é, pela qual o mundo te vê. As pessoas olham para você e você se olha no espelho e elas vão saber que você está passando por alguma dificuldade. Nós não precisamos viver somente de festa para termos um rosto alegre. Paulo vai nos falar sobre a importância de termos um coração transformado e mesmo em dificuldades, mesmo em situações difíceis, nós vamos poder sorrir. Isso, claro. Com a graça de Deus que transforma o nosso coração, que nos enche de sabedoria e que muda a, o nosso rosto. Provérbios capítulo 25, verso 28, diz: Como a cidade com seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Quando você fala sobre cidade e muros para latino-americanos, para pan-americanos, para americanos de, um modo, americanos de um modo geral, a gente não, não, se você nunca esteve num, num, num país do Oriente Médio, ou aqui na, ou na Ásia, ou aqui na Europa, onde existem cidades muito antigas, é difícil você entender a importância das muralhas, mas você pode, já deve ter estudado, você sabe que uma cidade, a, a maior parte da, da existência dessas cidades do mundo, sem muralhas, elas não existiam. Não podiam ficar de pé. Não havia como sobreviver sem muralha. Na cidade de Bayona que fica a poucos quilômetros daqui da onde nós moramos, que é a cidade mais importante aqui dessa região, era uma cidade, claro, murada, às margens de dois, atravessada por um rio e às margens de um outro rio. Essas muralhas eram de suma importância, principalmente nesta região de fronteira com a Espanha. E a Espanha sempre esteve em guerra contra a França e vice-versa. Então, essas cidades daqui da fronteira, todas precisavam de muralhas. Ele está comparando aqui então uma pessoa aflita com uma, uma cidade sem muralha. Os muros da cidade foram derrubados. Assim é o, é o coração daquele que não tem domínio próprio. Quando o coração da pessoa está está destruído, ele é comparado aqui então a essa cidade sem muralha. Ela é desprotegida é um coração, uma pessoa completamente desprotegida. Deus nos oferece uma muralha maravilhosa. o filho dele nosso Senhor Jesus Cristo, que enche o nosso coração do seu espírito santo e esse espírito santo vai nos dar uma força maravilhosa maior do que qualquer muralha. quando o nosso coração está protegido, as pessoas vão ver o mundo vai ver através da nosso nosso rosto. Somos perseguidos, mas não abandonados, abatidos, mas não destruídos, diz Paulo em 2 Coríntios 4:9. Não precisamos somente passar por situações favoráveis para termos o um rosto lindo, mesmo passando por tribulações. Posso tudo naquele que me fortalece, escreve Paulo quando ele estava na cadeia. As cartas muito, todas as cartas de Paulo são maravilhosas, mas muita gente diz que a pérola do Novo Testamento é a carta de Paulo aos Efésios, que foi escrito da prisão. E Filipenses, que é outra carta escrita da prisão, Paulo vai falar de alegria quando ele estava na prisão. Ou Colossenses, ou Filemão. Então percebem que nós podemos ter um coração transformado e, mesmo em dificuldade, a gente vai sorrir. Não porque a gente é louco, mas porque a gente é cheio do Espírito Santo. Melhor é o homem paciente do que o guerreiro. Mas vale controlar o seu espírito do que conquistar uma cidade, diz Provérbios 16, 32. O herói não é aquele que conquista uma cidade. O herói é aquele que tem muralhas ao redor do seu coração. E mesmo quando a dificuldade vem, ele vai suportar, vai sorrir e todo mundo vai ver que ele é uma pessoa cheia de Deus. Deus te abençoe.